uma batucada sempre é muito gostoso. Não, anima, né? Mano, é legal. É, mas você não se profissionalizou, não, né? Não. É só amadorismo. Só. Eu toquei com seu irmão, quanto tempo? Tocamos São Paulo inteiro com seu irmão, com Boca. Mas só no amadorismo que nem ele, né? É amor à música. Não, ganha um dinheirinho de sei, mas requinha, mas... É, pra tomar um... Não, na hora você tá tomando uma. Na hora você tá tomando uma e o Mezinha pra fazer uma feirinha. O Jorginho do Pandeiro junto, Jorginho. Sem mais. Aí não era ruim. É, o meu irmão também, é o Renato, né? Que a gente conhece como Boca, o Renatão. É, ele é realmente um grande músico. Nossa, toca muito. Toca muito. Toca muito. Mas ele não quis também se profissionalizar, né? Podia ter... Podia ter tentado, um curso, né? Às vezes até um curso de canto também para melhorar. Mas ele é fenomenal. Realmente. Mas a maioria dos músicos, a maioria do pessoal... Ele toca por amor. Né? Isso aí. A maioria do pessoal... Eu costumo dizer que ele é o verdadeiro músico mesmo. Ele quer se divertir junto, só isso. Ele toca por amor, a música, diversão, e divertir os outros. Se a galera estiver gostando, para ele tá satisfeito. Ele, nossa, ele tá bem pra caramba. Ele nunca fez por dinheiro, realmente. É verdade. Eu acho ele um músico nato, porque todo músico nato é assim mesmo. O próprio Noel Rosa também, baita num compositor, nossa, músico. Nós temos uns carinha aqui. Tem uns carinha aí. Era um baita do pobretão, né? Ninguém queria saber de dinheiro, Era diversão, era alegrar. O Zeca começou assim. O Zeca começou perseguindo Zeca Pagodinho, esses famosos aí. Depois ele ficou. Felizmente agora. Depois ele ficou famoso, teve jeito, né? Mas ele também começou igual é o sustento dele, né? Ganha de se divertir, né? Ele nem sabe o que ganha. Porque ele não está preocupado. O negócio dele é ficar lá no interior do Rio. Mas e você, dá o seu depoimento aí, quando a turma do Bar do Leite se reúne, ou mesmo a turma lá com o João, o que que você sente, o que que você pode dizer sobre essas reuniões aí? Meu amigo... Do teu coração. Ó, vou falar de coração. Não tem coisa igual, não tem, velho. Não tem amizade igual... Nós temos, né? Todo mundo se abraça na hora que chega, todo mundo apelida, brinca, xinga, velho. Meu, a coisa mais linda do mundo, a coisa mais gostosa é essa reunião desse pessoal. Isso aí faz falta pra caramba pra gente, no dia a dia, você descontrair com os amigos, sabe? Nós já estamos reunindo, acho que uns 10 anos, mais ou menos, já, não? Olha, eu não tenho data exata, mas... Olha, o do João, eu me lembro que a gente já começamos a... Quando ele fez, acho que o primeiro que eu fui, quando o João fez aniversário... Foi aqui ou foi lá em Guararema? Lá em Guararema. 78, acho que quando o primeiro ano que eu fui. Ele fez 84 agora? Então, imagina. Então, daquela época. Agora o Bar do Lê, acho que veio um pouquinho depois. Né? O Bar do Lê é mais recente. Né? Agora a turma do Peru Louco, lá já... Não, do Peru lá atrás, é carnaval lá desde... Do Peru acho que é época 80. Eu não sou o fundador da turma, mas... Mas os carnavais, as reuniões lá no clube, já é... Eu entrei mesmo pra Maloca, pro pessoal, em 82, 80, 80, 81, 82, quando eu passei a fazer parte do pessoal, né? Da turma do Peru, da banda Bicha, né? A famosa banda Bicha. E depois você vê, Guarulhos também cresceu muito, né? E as pessoas que a gente conhece, a gente não vê quase que todo dia também, né? Cada um tá cuidando da sua vida e tal. Então a gente realmente se vê quando a gente marca, né? É verdade, Ana. Mas você vai matando a saudade no grupo, né? Cada um vai soltando uma piadinha, cada um vai soltando uma piadinha, né? No WhatsApp, você tá acompanhando o pessoal, né? Mas hoje, você anda em Guarulhos, você sai aí no centro, vai pro shopping, né? Você não consegue encontrar os mesmos caras juntos no mesmo tempo, né? Antigamente, eu tava falando pra Cássia aqui também, a nossa entrevistada anterior. Quer dizer, Guarulhos antes tinha pouca coisa para se fazer. Virou metrópole agora. E todo mundo se concentrava, né? É. E agora não, agora Guarulhos cresceu muito e a gente está um pouco afastado e só se concentra quando realmente a gente marca. Você falou a verdade, verdade. E vai no evento. Só tem que ser um encontro marcado, senão você não consegue. Encontrar por acaso. No passado a gente tinha poucos lugares para ir, mas todo mundo ia no mesmo lugar. Ou quando passa em comércio de amigos, aí fala... Mas, né, o resto você tem que marcar mesmo para... Roxinha, infelizmente o nosso tempo está se extinguindo aí. Não, que é isso, agradeço o convite. Realmente foi muito legal você ter vindo. É isso, estamos aí. E a gente termina o nosso programa sempre falando um até mais, né? Então, eu queria deixar aqui o meu boa noite a todos, agradecer mais uma vez. Que isso, estamos aí. Fique à vontade para deixar suas últimas recomendações aí.
Um abraço pra galera. Ô, gente, agradeço aí a vocês estarem, né, aí me vendo, eu, o Nelson aqui. Obrigado mesmo, um abraço pra você e até mais! Mais. Obrigado, viu? Obrigado, você, viu? Valeu. Isso. Vamos aí.